Fala, gurizada! Beleza, turma? Como que vocês estão? Meu companheiro ficou me olhando ali. Pera aí, deixa eu... Aqui. Seguinte, turma. Hoje é dia de daily vlog. Estamos numa missão aqui em outra cidade. Estamos trabalhando, visitando uma obra aqui. Na verdade, não estamos mais visitando obra. A obra já está pronta. Hoje temos reunião com o corretor. Ver documentação. A casa já está pronta. Quem acompanha aí o canal já sabe que... a gente tinha uma obra aqui, demorou pra caramba, deu um monte de imprevisto. E hoje é mais um dia de correria, turma. É cartório, prefeitura, um monte de coisa. Então hoje eu não vou conseguir mexer nos meus carros. Estamos só usando mesmo o carro pra meio de transporte. E o carro que eu uso pra correria é o quê? É Tritonzinho, ó. Caminhonetinha pequena, é fácil de dirigir, câmbio automático, acha vaga mais fácil. Faz mais média, não tem como nós usar a Dodge pra fazer esse tipo de coisa. Então, tamo aqui, gurizada. São Gabriel do Oeste. Vamos fazer uma correria aqui agora. Eu tenho uma reunião marcada agora, 1h30. Atrasei, que a moça não tinha troco. Tava almoçando ali no, na churrascaria. Tô chegando, ainda bem que tudo é pertinho, cara. Eu tava lá, já tô chegando já no negócio. Se fosse Campo Grande, ia atrasar bem mais. Daqui a pouco a gente vai lá ver as casas, vamos ver o pessoal que tá lá, o guarda, se tá tudo certo, se tá tudo em ordem, se vai ter que brigar com alguém dessa vez de novo, que eu não aguento uma dor de cabeça por causa de gente. E vamos tocar aqui, turma. Hoje o dia vai ser cumprido. Estamos sozinhos aqui em outra cidade, não temos casa, não temos nada. É o dia inteiro na rua, tocado. Fim do contrato é Campo Grande e volta. Primeira etapa concluída aqui, ó. Ficamos um tempinho aqui conversando, os assuntos chatos, né? De negócio, não sei o quê. Vamos ver que horas são, ó. Nós ficamos um bom tempo conversando, cara. Esse trem assim de reunião, você não sabe o tempo que passou. Ó. Agora são 3 horas, ó. Ficamos 1h30 conversando. Cheguei aqui 1h30. Agora vamos lá na casa ver se tudo certinho, se o pessoal tá cuidando da casa lá. Ai, ai. Estava uma manutenção pra fazer. Tomar um tererezinho, né? Nossa, vai estar quente essa erva. E eu não trouxe outra. Deixa eu dar uma esfriada, daqui a pouco eu tomo. É, gurizada, o dia é assim, ó. Quando eu tô sozinho, eu gosto de ficar sozinho às vezes, na verdade. Você faz seus horários, se programa. Olha como que são as casas aqui, ó. Nem muro tem e a porta ainda é de vidro. A prefeitura é aqui perto, mas eu acho que eu não vou precisar passar lá, porque não deram nenhuma resposta. Então agora acho que é só ir lá na casa ver como que tá a situação. Olha do Conazeiro, ó. Esfriou. Era quente e ruim. Caramba, meu pai tinha umas 10 exatamente igualzinho a essa. Tornado Prata 2007-2008. E pela placa, o HSY é o mesmo ano. Só que essa é 4x4, a dele era 4x2. Idêntica, idêntica. Uma das que ele ficou mais tempo. Aí começou a desmontar, ele vendeu e comprou o Hilux. E foi a última, na verdade, Pitbull. Depois veio a Hilux. Opa! Aí, gurizada, imagina de Dodge essa correria toda aqui, ó. Rotatória, quebra-mola, estacionamento. Anda num lugar, anda no outro. Cansativo, custo alto. Tem necessidade, né? Eu já falei pra vocês, eu acho, em outros vídeos, que meu plano era esse, sabe? Ter a Dodge quando eu pudesse ter outro carro pra usar. E eu achei que seria um upzinho, um carrinho assim. Só que pelos preços de hoje, cara. E eu não achei que eu iria encontrar uma caminhonete barata com uma certa idade já, 2010,
com condições de uso assim diário, sabe? Confiabilidade e tudo mais. Caminhonete é nova ainda. Tritãozinha. Boa caminhonete, cara. Automática, completa. Pelos preços de hoje, barata, né? E boa, porque barato e velho não adianta. É um barato que sai caro. D20 pra pôr as novinhas dentro. Não tô falando muito, tô só filmando mesmo, gurizada. Como se você estivesse me acompanhando hoje. Só vou parar um pouquinho agora e daqui a pouco a gente chega lá na casa. Ver como que tá a situação. Chegamos aqui, gurizada. Olha lá, ó. Boa tarde, tudo bem? Mais uma vez aqui. Compre, gurizada. Uma já tá quase vendida. Tá aberta aqui a casa. Eita, pega. Toda vez você me assusta, cara. Por que toda vez? Toda vez eu vou entrar aqui, leva um susto desse cachorro. Aí, ó. Aquela ali, o companheiro tá ficando. Vamos dar uma olhadinha aqui, a graminha tá verde. Eletricista fia da... Ficou de vinho, já não veio arrumar aquilo ainda. Vamos dar uma olhada aqui. Oh! Tá aqui não. Tá lá. Tá pronto aqui. Mandei montar aqui, ele já montou, ó. Banheiro. Deixa eu ver se... Ó, não terminou de vernizar as portas. Não terminou de vernizar as portas, ó. Mandei. Ó. Carpe o quintal. Mandei terminar isso aqui, não terminou ainda. Tem que vernizar essas portas. Cadê esse cara? Vou achar ele. Vou ver por fora aqui se tá tudo certo, tudo em ordem. De material aqui, normal. Beleza, beleza. Tá. Ele não terminou de mexer nas portas, cara. Mandei ele fazer, ele não fez. Ó, o companheiro disse que não fez um serviço ali porque não tinha um acabamento de um registro pra fechar, ó. Vocês vão ver como que faz. Hã? Não tem acabamento ali, nós põe na torneira lá, fecha e depois põe de volta. Facinho. Ó, a torneira tá. Fia tá frouxa. Mas tá frouxo. O que que não confere? Aí, ó, só tirar dali. Fechei o registro. Pôr de volta. Mexer corrente é difícil, gurizada. Ele não faz ideia. Peguei logo a caixa inteira. Vou apertar o banheiro inteiro. Tem que ir lá e fazer, pra não ter desculpa. Vamos lá mexer. Ó, firminho agora. Esse aí? Isso, tem dois aí. Pai, tive que arrancar tudo de novo, bicho. Quebrou o parafuso. Tá saindo. Não, mas não, peraí, você tá no corte, vai acabar com o alicate. Pera. Não, tá rodando. Então, mas tá apertando com o corte do alicate. É isso, pega com a parte lisa aí, ó. Aqui? Não, aí é o corte. Aí, pega aí, vê se vai. Tá rodando? Tá rodando? Quebra mais um parafuso. Fizeram o furo mais curto do que precisava. Aí o parafuso encosta, a gente continua rodando, ele quebra. Vamos ter que refazer o furo. É isso que eu falo, por que que eu vejo essas coisas, mas ninguém vê, cara? Por que que sou eu que reparo? E só eu consigo consertar, ninguém mais consegue. Não é possível um treino. Por isso eu gosto de minhas caminhonetas. Minhas caminhonetas pelo menos você usa depois. E você pode xingar também, pra ela não ficar brava.
Tem outra ferramenta ali. Tem dia lá e você olha rapidão. Será por causa dessa continha aqui? O quê? Deve ser. Pera aí, tava... Não, tava bom. Deixa lá. Aqui. Daí não precisa... Aí, ó, daí ele ilumina. Aí, fiz a marca. Essa serra também tá com 100 mil quilômetros, hein? Passa uma chave de fenda aí agora. Achou aí? Puta, meu martelinho quebrou. Preciso de um tempo pra bater aqui. Bate que é toqueiro. Ah, toqueiro aí. Presta aí. Esse vai dar certo, esse é assim. Olha, tá apertado pra caramba, cara. Não quer sair, ó. Tá esfarelando a ponta dele. Essa é a turquesa mesmo. Aí, ó, quebrou metade dele, ó. Essa é a turquesa mesmo. Ele não aguentou. Prisada, desistimos aqui da mexida, vamos... Já tava ficando ruim demais, quebrei uma chave. Que eu falei que ele ia cortar aquele parafuso, ele cortou no toco, não deu mais pra puxar. Larga isso aí. Eu guardei a pia em outro quarto, senão ia quebrar a pia daqui a pouco. Vou trazer uma furadeira e depois nós mexemos nisso aí. Aí agora ainda tenho que ir lá no escritório do arquiteto assinar um documento. Deu uma divergência na vistoria do Habites. E eu vou lá pra assinar o negócio, pra desenrolar a documentação. Porque na verdade o que me preocupa agora é a documentação. A obra em si já tá pronta, esses detalhezinhos é coisa de um dia. É até bom não ter terminado, pra realmente terminar quando for entregar, entendeu? Pra ninguém ficar usando o banheiro, ficar sujando parede. É bom terminar realmente quando for entregar. Então, o que eu mais tenho pressa agora é a documentação. Vou chegar lá no escritório do companheiro pra assinar o papel. 5h30, quase acabando o expediente já, mas... Ainda estamos em outra cidade. Eu tenho que pegar o rumo pra voltar pra Campo Grande ainda hoje. Teve uma visita também, um possível comprador veio ver a casa. Enquanto eu tava lá arrumando o banheiro, olha o jeito que eu tô. Falei com o cara assim, ó, falei, ô, você me desculpa aí, que aconteceu um trem aqui, não sei o que lá, e eu lá, crocado no chão, parafusando o negócio. Consegui lavar a mão, pelo menos. É a vida, gurizada, é assim mesmo. E ainda é bom, ainda não dá pra reclamar, não. É bom, quem reclamar disso é mal agradecido ainda. Ó o chuá, ó. Meia horinha, ó. Reunião com o engenheiro. Finalizando a documentação da casa. Acho que não vai precisar abastecer, tá com meio tanque ainda. Vamos passando a convenção pegar um Ethernet e tocar pra Campo Grande, gurizada. O expediente só acaba lá em Campo Grande, fim do contrato. Seja sítio. Bora! Ô! Oh! Olha lá o socado, difícil ver aquela rebaixada aqui. Não sei se vocês repararam o tamanho das valetas que tem nas ruas. Paradinha pra comer um pão de queijo. Peguei o kitzão, ó. Já larguei aqui que eu fui no banheiro, né? Que eu não sou besta. Já botei o monsterzinho aqui dentro, ó. Chocolatinho. E vamos tocar, gurizada. Agora exatamente. Ô louco, bicho. Parece, bicho. Caramba, tá passando devagar o tempo, cara. Fiquei 15 minutinhos só, ainda bem. Entendi que o tempo voa. Ai, ai. Vai, já sortei? Já. Vamos tocar, gurizada. Bora pra rodovia. E é isso aí, gurizada. Acabou o expediente, 6h30. 8 horas da noite nós estamos em Campo Grande de novo, final do contrato. Tem um radar aqui de 40 que eu tenho medo de pegar ele.
E ele me pegar, na verdade, né? Isso aí, turma. Botar uma moda aqui, pegar a rodovia, na paz do Senhor. E bora, gurizada. Esse foi um dia de trabalho, como alguns que eu já filmei. Hoje não teve mexido em caminhoneta, porque alguém tem que pagar as caminhonetas, né? Senão, tô lascada. Se inscreva no canal, gurizada. Ativa o sininho pra receber notificação quando sair vídeo novo. Segue lá no Instagram, Mazano67. E um abraço, gurizada. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Bora tocar.